Ora então, viva pessoal, sou o Matias, do canal MF Matias do YouTube, como muitos devem conhecer. Este é o meu primeiro vlog, vamos ver como é que corre. Isto foi uma sugestão do Rec Helmet. Ah, ele sugeriu que nesta fase do meu canal nada como experimentar fazer um motovlog. Ao início a ideia não me estava a agradar assim muito bem, mas olha, nada como experimentar, vamos ver como é que isto corre. E também fica aguardado o feedback do pessoal, a ver se vocês gostam ou não e como é que isto corre. Antes de mais, tenho a agradecer o CBR Tricolor, que me emprestou o adaptador, a caixa da GoPro e o micro para fazer este teste. Se depois gostar, mando vir do eBay baratinho, e espero que o som fique em condições, que nem se ouça bastante vento e pronto, a moto ainda faz bastante barulho. Vamos ver. Para quem não conhece, eu sou da Maia, Porto, Portugal. Neste momento estou aqui na Via Norte. Vou ali a uma casa de peças de moto que muitos desta zona devem conhecer, e é o Sedelga. Chama-se Delga, mais conhecido por Torres, fica na rua do Almada. Preciso comprar uma manete de travão para gás-gás, que, como alguns sabem, tive um espalho num paralelo ou na calçada, como alguns conhecem melhor o termo. Apesar de não ter sido grande velocidade, ainda fez alguns danos na moto, e eu felizmente não tive quase nada, ia só de calças de ganga e sapatilhas, não levava joelheiras nem as botas. Esmurrei um bocadinho o joelho, fiz dois hematomas na perna direita, mas já passou duas semanas, já estou aqui com um laço. Esta moto que estou a andar agora é uma Husqvarna 510 SMR, é o último modelo da 510, é do ano 2010. Comprei com poucos quilómetros, está em muito bom estado de conservação, e já fiz alguns upgrades. Neste momento está com uma relação super longa para andar melhor neste tipo de vias rápidas, senão o motor vai em rotação alta e estes motores andam sempre a fundo, não gostam muito, senão também tem que ser sempre a mudar o óleo frequentemente. A outra moto é uma, esta aqui é uma supermoto, estava a dizer, uma SRMR 510 2010. É um modelo de injeção, eles a partir de 2008 lançaram modelos de injeção, já tem algumas modificações. Não vou falar ainda muito pormenor, talvez fique para outro vídeo, para não ser este muito, muito longo. Vamos agora entrar aqui na VCI. Ai, que barulhinho espetacular! Vamos lá, curvar um bocadinho, a estrada ainda está gelada, que isto é inverno agora, apesar do sol, também não convém estar a inclinar muito, muito. A minha outra moto é de enduro,
é pousar só em terra, é uma gás-gás, essa é 2,5 de 2003, é uma moto a dois tempos, super divertida. Antes dessa eu tinha uma CR 2,5 e era mais indicada para o motocross, não para o que eu estava a fazer de enduro. Provavelmente agora vocês devem conseguir ouvir melhor a voz, a velocidade já não é a mesma. Vamos aqui, daqui a pouco a chegar aqui ao centro do Porto, já é praticamente centro do Porto, onde eu me perco imenso às vezes, mas o sentido, a orientação não é assim lá muito bom. Vamos à frente aqui do autocarro e vamos lá esperar pelo verde. Aí está ele. Quem deve estar lá à minha espera, na rua do Almada, deve ser o... já deve estar lá o CBR tricolor, que muitos devem conhecer. Este gajo está a fazer... olha a polícia. Falar em polícia, eu respeito-os bastante, apesar, como sabem, gosto das brincadeiras todas e a maior parte do pessoal conhece o meu canal por causa das cavaladas e etc. Mas respeito-os bastante e pronto, já calhou de acontecer apanharem-me em cavalo, mas pá, se consegui levantar a mão, pedir desculpa ou alguma coisa, peço. Se tiver a andar normal e se os vir, não os vou mesmo provocar. Pá, é o trabalho deles, eu respeito-os. Felizmente não tenho apanhado grandes multas e também evito de levantar a roda assim em qualquer sítio, por exemplo aqui no centro do Porto, evito mesmo ao máximo de levantar a roda. Bom, existe bastante polícia, eles também estão a pé e não é grande zona, muitos peões. Bom, quero estar seguro e também não quero pôr em perigo ninguém. Por isso, cavaladas e brincadeiras é sítios mais isolados, mais sossegados. Passadeira, está-se bem. É assim sobre o meu canal. Apesar de ter ultimamente muitos comentários em português, decidi que o Vlog faz mais sentido falar em português, primeiro pela facilidade e falo inglês, só que não é assim tão fluido, então não quero estar aqui aos soluços nem com muitos intervalos nas palavras, prefiro falar em português. Vou ter a intenção de meter sempre as legendas para o pessoal de fora, a ver se encontro o CBR tricolor, que não tem nada de CBR, mas sim de grumo, que ele agora mal pega na CBR, já não sabe andar de R. Vamos lá ver onde é que ele está. Não, ainda não está. Ainda não chegou aquele nabo. E já estou aqui com o CBR tricolor. Ou Groom tricolor. 125RR. A sua mais recente aquisição. Subcage de Stunt. Tem muito bom aspecto. A grume está a ficar cada vez com mais aspecto distante. E ele também está cada vez melhor nos skills. Já vai preparar as suas. Aí está ele. Estou a controlá-lo. Bem,
em frente, em frente. Vamos lá sacar um cavalinho. Vai uma aguinha. Boa! Boa! Estou controladinha. Aqui não vou fazer nada, que a polícia costuma estar aqui muitas vezes. Mas ele vai, pronto. Ele não quer saber. Não é ajuizado como eu, pronto. Eu vou a filmar tipo crominho. Aqueles crominhos vão atrás a filmar. Assim, se a polícia mandar parar, eu não fiz nada, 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 nem o conheço, bem controladinho, sim senhor. Pô, é tirar a mão e tudo, que swag. Ah, que irresponsabilidade, que irresponsabilidade. CBR tricolor é um irresponsável. Faz, ainda faz vídeos de road raids a reclamar dos outros, a buzinar sem condições. Já é de noite, 5:30, com CBR tricolor e o Travel Rider lá atrás. Vamos meter-nos aqui. Esta rotunda é terrível. Cavalinho em pé. Isto é um trânsito agora. Bem pessoal, para ter mais temas de conversa, digam o que é que, deem sugestões na descrição, eu falo, se os temas me agradarem, falo sobre o que sugeriram. Outro tipo de vídeos, com vídeos de enduro e compilações de brincadeiras, etc, com músicas de fundo e tudo, esse tipo de vídeos vão continuar, como é óbvio. São os vídeos que mais adoro. E vamos ver como é que corre isto dos vlogs. Aqui o CBR tricolor, vamos despedir dele. Tchau aí! Tchau! Curvinha é fixe. E trânsito.
sítio mais trânsito. Viva a moto!